Vou enfiar aqui essa forquilha. Lembrando que essa armadilha é muito boa para paca, cutia, javali, capeta, capivara. Firmei. Aqui eu tenho um milho, ó, preso numa forquilha, um pequeno torno para travar. E aqui eu já preparei o gatilho, é muito importante. Ó. Gatilho, você vem aqui e encaixa, ó. Pega esse pequeno torno. Aí, pessoal, a armadilha é uma das mais fáceis de fazer. Ó. Travou, aqui você vai botar o laço. Papaca, cutia, javali, capeta, capivara, excelente, pessoal, não falha. Você vai fazer um laço bem mais largo, ó. Pega aqui, ó, o milho, ó. Coloca aqui, a caça puxar. Importante que você não esqueça desse cercado, para que a caça não venha do lado ou por trás ou por cima e rouba, assim você não pegue ela. Assim ela é forçada a vir pela frente, viu, pessoal? Quando a caça chega, ela puxa esse milho, soltando assim esse torno debaixo do gatilho e o laço fecha. Também é importante que vocês usem um cabo de aço, porque essa corda é só demonstração. Pode fazer o desastre, pessoal. Mas é assim, ó, a caça chegou, botou a pata, ó, puxou, já era, que você teria uma caça para se alimentar.